Olá, amigos do canal Mundo 4K. Como é que foi o final de ano para vocês? Quero mostrar um pouquinho como foi o nosso final de ano. Espero que vocês gostem. Foi muito bom, amigos, a gente estar lá jogando com a nossa família. Vai sobrinhos, sobrinhas, meu cunhado, minhas cunhadas, meus irmãos. Foi muito legal mesmo, a gente passou uma noite bem interessante. Foi interessante ver os pequenininhos aí, essa geração mais nova, se divertindo com o Atari 2600. Esse é um modelo Polyvox que eu tenho na minha coleção. E ele trabalhou bem, viu? A gente jogou bastante aí, tanto na noite como no dia. Vocês vão ver aí as fotos. Foi legal ver aí essa geração nova aí. Vendo o quanto esse videogame ele é divertido. Eles estão acostumados a jogar Xbox, jogar PlayStation. Mas eu vi aí que toda hora eles estavam em volta aí do videogame aí jogando. Seja River Raid. Os mais velhos começou primeiro aí comendo um churrasquinho, né, bem comum, mas os mais novos aí estavam entretidos com o console. E o Gabriel, né, se destacou bastante aí, foi eu que tirei ele aí do meio aí jogando, né, porque tava ganhando de todo mundo aí no River Raid. Então eu achei bem legal aí, bem interessante mesmo. Aqui a gente tá vendo o Matheus e o Guilherme também jogando, ficaram bem interessados aí. E o mais legal foi ver minha irmã jogando, relembrando a época aí, né, do Mon Patrol. Essa é a minha irmã Paula. Foi bem legal. Eu revivi, amigos, os anos 80 aí. A gente fez disputa também de Miss Pac-Man, foi bem legal. E foi indo assim as horas aí da noite aí, enquanto a gente estava jogando aí. Meu cunhado, esposo da minha irmã, também jogando aí um pouquinho de Miss Pac-Man. Ele gosta também bastante de Sequest. Então ele se divertiu bastante aí. A gente jogando algumas partidas de Mega Mania também. Foi bem legal essas disputas aí. Tava bem disputado aí, toda hora tinha um ou outro jogando. Joguei algumas vezes, mas o pessoal jogou mais do que eu. Eu acabei mais filmando e fotografando aí tudo direitinho. Mas foi legal estar jogando com os meus sobrinhos aí. Então eu acredito aí que quando a gente tem períodos como esse, tempos como esse com a nossa família, isso não tem preço. E meu cunhado se divertindo um pouco mais também, jogando. Ele gosta bastante aí do Galax, né? Uma versão do Galaga, né? Tava lá jogando. E o resto do pessoal jogando um pouco de Uno também, né? Jogavam um pouco de videogame, comiam alguma coisa, iam jogar um pouquinho de Uno ou então Banco Imobiliário. Então, a noite foi assim, foi bem interessante. Né? As minhas, minha irmã, minhas cunhadas, o pessoal ali, tudo no WhatsApp também. Né? E meus irmãos, meu cunhado aí, ó, se entretendo um pouquinho mais. Foi muito legal a gente esperar aí a contagem regressiva, né, jogando um pouquinho aí de Atari 2600. Então foi bem emocionante, foi um Natal e um Ano Novo assim bem diferente para nós, muito legal mesmo. Quando começou a queima de fogos foi bem legal, não teve tanto como nos anos passados, mas foi bem interessante, foi bem legal aí a gente tá vendo aí. Pena que tem que ficar bem escura a imagem para ver alguma coisa. Mas dá pra escutar bastante aí o bombardeio. Eu não sei se na região de vocês aí teve também. Eu sei que em alguns lugares tem muito bombardeio. Principalmente aí pro lado do litoral. E algumas cidades assim, litorâneas. Mas aqui em São Paulo teve bastante coisa também assim. Mas não tão quanto nos últimos anos. Foi bem legal. Essas bombas assim que explode e faz esse show de luzes aí, foi bem interessante. Os prédios atrapalhando um pouco a visão, mas é assim, vai chegando o progresso, vai mudando, mas foi legal, foi interessante aí. E não tem preço, amigos, a gente passar uma data como essa junto dos nossos familiares. Foi bem legal mesmo. Estávamos aqui todos unidos. Muito legal mesmo. Aí depois com o tempo, né, vai diminuindo um pouco, as crianças vão ficando mais cansadas. E aí a gente foi deixando pro próximo dia. Na parte da manhã, né, eu cheguei, a gente ligou o Atari 2600, só que a claridade atrapalhava um pouco a visão. Aí eu conversei com os meus sobrinhos e nós decidimos aí depois mudar
né, descer o console ao televisor para a sala. E ali na sala a gente fez ali várias disputas, foi bem legal. Vocês vão ver alguns trechos aí de como foi. Tem partes aí com áudio. Foi bem interessante. Aí o Gabrielzinho aí jogando. Mas a gente acabou montando aqui na sala, né? Ficou mais confortável aí. Então o pessoal começou a se revezar. Começou primeiro o Gabriel e o Matheus, jogando um pouquinho de River Raid aí, se divertindo. E é como eu falo, amigos, esse console ele impressiona por causa disso, a simplicidade dele, né? E o interessante é jogar de dois players, você ter essa disputa saudável. É uma proposta que a gente não vê basicamente hoje nos consoles mais novos. Logo depois já chegou a minha irmã, ela jogava um pouquinho de baralho com a minha esposa, minha mãe, mas depois descia um pouco da laje e vinha jogar um pouquinho aqui de Mon Patrol, né? Ela gosta demais de Mon Patrol. Foi muito bom relembrar isso, amigo. Eu voltei aos anos 87 aí. Foi muito bom mesmo. Eu espero que o ano novo de vocês também tenha sido muito bom, muito alegre em família, porque não tem preço essas coisas aí. A gente vê as gerações se unindo, né, e jogando. É a proposta que esse videogame tem, né? Eu tava aí só observando, amigo, só olhando, relembrando aí a infância. E eu tenho certeza que esses momentos aí ficaram marcados com os meus sobrinhos, né? Foi a primeira vez que a gente jogou tudo junto, assim, com eles, né? Aí eu não perdi tempo também, fui jogar uma partidinha, né? Sou filho de Deus também. E fui jogar um pouquinho com os meus sobrinhos, com a minha irmã, né? Comecei aqui com o Mateuzinho, jogando um pouquinho de River Raid. Ele gostou bastante do River Raid. E é impressionante, né? É um jogo que quem lembra, vê, relembra dessa época aí, e lembra o quanto é nostálgico. E é tão interessante ver também o quanto os mais novos se interessam por ele. Mas aqui, as grandes partidas foi mesmo Mon Patrol. Foi bem legal. E a gente vê a minha irmã Paula jogando com o Matheus. Depois, com o tempo, foi chegando mais gente. Aí eu sentei ali do lado ali e falei, não, vou jogar um pouquinho também. Vocês veem aí a alegria da minha irmã jogando, relembrando do bônus. Aí quando eu comecei a jogar, ela falou, olha, pode dormir e dar uma volta na praça, porque quando ele começa a jogar, ele demora. Eu fui cortando um pouco os vídeos, né, pra ficar mais fácil também de aparecer as outras pessoas aí. Aí depois tava jogando aqui também com o Gabrielzinho. Tinha uma torcida bem grande pra ele. Foi muito legal, amigos, foi mesmo. Aí na parte da manhã a gente tava aí jogando. Uma parte da família lá em cima, no churrasco. Tinha também um pessoal jogando um pouco de Banco Imobiliário. Mas estava assim, uma questão de revezar. De pouco em pouco vinha um pessoal para estar jogando um pouquinho de Atari. Foi muito bom. Depois chegou a minha sobrinha mais velha, filha da minha irmã. E foi chegando mais gente pra gente estar jogando. Foi legal, foi interessante ver aqui. Ela jogou com o Guilherme. E é interessante ver a preferência do pessoal pelo Mon Patrol, virou uma disputa mesmo. Foi muito legal, amigos, foi mesmo, bem interessante. Depois, com o tempo, chegou o esposo dela.
Ali tá minha outra sobrinha também. Já são casados já. Aqui a gente vê algumas idades diferenciadas aí. Mas a gente vê aí a Fernanda. O Jefferson tá ali perto do abajur. Já tá pescando de sono já. Tá com sono. A gente vê também meu outro sobrinho ali, o Vinícius. Casada com a Letícia aqui do lado. Tá a Fernanda e a Letícia jogando. Então foi bem legal ver eles jogando aí. Depois casal jogando. É aquilo que eu falo, amigos. A proposta que esse videogame tem é essa. É de unir as pessoas. Ele é bem nostálgico e traz essas lembranças aí. E você, a gente só se completa jogando mesmo com os amigos, com os familiares. Porque é aí que a emoção aí fica bem grande. Foi muito legal. Muito legal mesmo. Aqui a gente vê elas e os maridos ali. Eles já estão com um pouquinho de sono. Já o Jefferson já acabou dormindo ali. O Vinícius já estava com sono e elas não estavam nem aí. Elas se divertindo aí, jogando. Então isso foi muito legal, presenciar tudo isso. Conversando com o meu irmão mais velho, ele falou que foi assim o melhor Natal que nós tivemos. Melhor festa de ano também que nós tivemos, porque estávamos todos juntos aí. Só não estava o meu outro sobrinho mais velho, o Thiago, tá viajando pro litoral. Mas foi muito legal aí, a gente tá vendo aí, ó. O Vinícius e a Letícia aí jogando, casal. Muito legal mesmo. Foi muito bom. Muito bom mesmo, amigos. E eu achei bem legal compartilhar com vocês aí o que nós fizemos aqui esse final de ano. Né, o Jefferson ali já não aguentou, já dormiu. Até a Fernandinha pergunta pra mim se ele tá sendo filmado. Depois virou uma disputa de sequestro aqui, foi bem legal. Foi muito legal mesmo. Comentem aí, amigos. Escrevam aí, Jefferson, acorda, que depois eu vou marcar neste vídeo aqui a minha sobrinha. Foi muito legal ver aí participar. Né, com meus irmãos. Foi muito bom mesmo, amigos. Eu agradeço primeiramente a Deus. A gente vê aqui a alegria dos meus sobrinhos. Tá aí o Gabrielzinho. E esse console é impressionante, amigos. Como ele tem essa proposta aí de unir as pessoas. A gente passou aqui um Natal, um Ano Novo, muito feliz aqui. A família toda unida, jogando, se divertindo. Eu espero também que as festas foram boas para vocês também, amigos, e que esse 2020 seja um 2020 produtivo, de felicidade, de alegria, porque todos nós merecemos. Meu desejo e minha oração é que cada um de vocês sejam abençoados neste ano novo e tenha um ano próspero e feliz.